Замечен противник! Assembling sentry. Чихала? Hostiles are controlling this battle. They have more sectors. Vai-te. Meu Deus, que piloto. Que isso? Que piloto é esse? Pega o avião. Pega. Eu não consigo. Sobe. Aí, peguei. Ai, meu Deus! Meu Deus! Vaza. Sai. Acabou. Acabou o avião, não dá mais não. Destruiu o avião, mano. Matou? Tem um cara na sua frente aí. Eita porra! Se você tá atacando em granada, eu sou igual um rato. O cara tá muito livre no céu, mano. Não tem um enxerga no nosso time, cara. Meu Deus do céu, o que foi isso? Tu viu? Aham. É o pai, né? Assembling sentry! O vagabundo tava atirando em mim. O piloto do meu time tinha pulado. Aí eu peguei o piloto e fiz um kamikaze. Aí eu explodi ele agora. Delta. Dois não foram. Então, ainda é um roubo, né, porra? Nossa, que roquetada! Não, mas não é medo, é só tipo curiosidade mesmo. Eu sei lá, como deve funcionar, tem que ser sempre. Ah, tá. Sou. Sim! Sim! Quero ir bater.